E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Cedrai Service. Vamos dar continuidade aqui ao nosso curso de instrumentos de medição. Essa é a aula 2, onde nós estamos estudando o multiteste analógico. O que é, como funciona e as aplicações do mesmo. Na aula 1, nós estudamos o que é o galvanômetro, vimos algumas características do multiteste analógico, vimos os circuitos para a utilização do galvanômetro para fazer leitura de tensão alternada contínua e fazer leitura de corrente. Nesta aula 2, nós vamos dar continuidade ao estudo da estrutura interna do multiteste, que, como eu disse, para que você entenda a ferramenta que você está trabalhando, eu acredito que é necessário que você entenda o que é essa ferramenta, como ela é confeccionada e como ela funciona. Então, nada melhor do que ver de dentro para fora. É a melhor forma. Nessa aula, a gente vai estudar o comportamento do galvanômetro para efeito da leitura de resistências, tá? E logo após, nós vamos fazer o estudo da interpretação das escalas, que é essas escalas aqui, ó, o que é que elas dizem, cada uma delas, e vamos estudar o seletor de funções. Essas escalas e esse seletor de funções funcionam em conjunto, ou seja, de acordo com o que você selecionar aqui, a gente vai ter que interpretar alguma coisa aqui, beleza? Mas isso a gente vai ver mais para frente. Para a leitura de resistência, efetuar a leitura de resistência, o galvanômetro está ligado em série entre a fonte geradora de tensão, que no caso são pilhas e baterias internas que ficam dentro do multiteste analógico, e o circuito resistivo interno de teste, que pode ser um resistor, pode ser um circuito qualquer, uma resistência, qualquer coisa que você precise medir a resistência. Para efetuar essa leitura de resistência de um componente do circuito, para se saber a quantidade de resistência que é aplicada, é necessário que circule por esse componente uma corrente. Ou seja, para haver resistência, é necessário que circule uma corrente para o circuito. Tem que haver circulação de corrente para que, através dessa circulação de corrente, exista uma resistência à passagem da mesma. Dessa forma, a gente consegue medir a resistência. Para resolver esse problema, internamente, dentro dos multitestes analógicos, possui um conjunto de duas pilhas de 1,5 volts tipo AA que são ligadas em série, e esse conjunto gera um total de 3 volts. Essa tensão de 3 volts, como eu vou mostrar mais para frente, ela é utilizada em calibres que vai do vezes 1 até o vezes 1K, tá? Eu vou explicar isso mais para frente. E também é utilizada uma bateria de 9 volts, é ligada em série a esse conjunto de 3 volts. Ou seja, se pegar 3 mais 9, você vai ter um total de 12 volts. Ou seja, esses dois conjuntos de bateria ligadas em série, você consegue ter nas pontas de prova do multiteste 12 volts de tensão contínua. Essa seleção, né, eles entram em série quando você seleciona o calibre de vezes 10K. Também eu vou explicar isso mais para frente aí. Se a gente observar esse bloco junto aqui, ó, esse diagrama de blocos que eu fiz aqui para você, bem simples, você está vendo que o galvanômetro representado pelo multiteste, ele fica em série entre a fonte geradora de tensão, no caso que eu expliquei aqui, são as pilhas e baterias internas, e o componente ou circuito em teste. As baterias que estão dentro, aí você vai ver o circuito que eu vou mostrar a seguir, ele vai para o galvanômetro, passa pelo galvanômetro, vai para o resistor e volta para a bateria de novo. Ou seja, o galvanômetro, e no caso, como eu expliquei anteriormente, o coração do multiteste analógico é o galvanômetro. Então, quando eu falo galvanômetro, eu estou me referindo ao multiteste, porque o galvanômetro, com alguns circuitos ligados a ele, você consegue ter um multiteste analógico, ok? Vamos dar prosseguimento aqui. Nessa figura aqui embaixo, eu estou mostrando uma ligação interna similar, tá? Claro que é um circuito mais complexo. Mais para frente eu vou mostrar um circuito que eu baixei na internet de um teste qualquer, só para demonstrar para vocês tudo que eu falei aqui, tá? Então a gente tem aqui, ó, um circuito simplificado
de como funciona o governo prefeitoral de resistência. Eu peço que você observe com muita atenção essas ligações internas ao governo, tá? Para o modo de resistência, porque isso vai ser muito importante quem acompanhar o curso aí mais para frente. Alguns componentes que a gente vai estudar, que eu for falar na hora do teste usando o multiteste analógico, vai ficar meio complicado, principalmente com relação às pontas de prova, porque aí se não acompanhar esse curso aqui, vai ficar complicado mais para frente, tá? Vou falar inicialmente aqui das baterias. Como eu falei anteriormente, as duas pilhas tipo A de 1,5 são ligadas em série, ok? Observa que o positivo entra no negativo da outra e o positivo desse aqui entra no negativo da outra, tá? Então elas já ficam internamente, elas já são ligadas em série, ok? Então, de acordo com o calibre, a gente faz a seleção da tensão de alimentação, como eu falei anteriormente. Assim, ó, para os calibres de vezes 1, vezes 10, vezes 100 e vezes 1K, veja que tem alguns multitestes que então tem vezes 1, vezes 10, vezes 1K. E tem multiteste que tem vezes 1, vezes 10, vezes 100, vezes K. Às vezes, alguns não traz esse vezes 100 aqui, tá? Mas a maioria deles traz. Então, para esses calibres aqui de leitura de resistência, a alimentação é feita pelas baterias de 1,5 em série, fazendo um total de 3 volts. Olha aqui, ó. Exemplificando, eu botei dois resistores, como eu disse, é só um circuito simples, só para exemplificar de como funciona a ligação interna. Nesse ponto aqui, eu tenho 3 volts, tá? Então, se eu selecionar esses calibres aqui, é claro que cada calibre desse aqui tem o seu resistor interno, limitador de corrente. Então, eu vou ter um só, que é para simplificar. Selecionando esses calibres, então, a ponta do centro do potenciômetro de ajuste vai para esse ponto aqui. Então, dessa forma, nesses calibres eu tenho tensão de 3 volts. Quando eu passar para o calibre de 10K, que é o maior calibre de leitura de resistência do multiteste, automaticamente você salta daqui para aqui. Observe que você saltou de 3 para 12. Por que de 12? Porque ele passa a colocar no circuito a bateria de 9 volts. Então, os 3, o positivo entra, o negativo na bateria de 9 volts e no positivo vai para o galvanômetro. Ok? Acho que ficou bem claro, né? Para os calibres de vezes 10, vezes 100, vezes 1K, as baterias de essas duas conjuntos aqui fornecem 3 volts para esses calibres. Quando você selecionar o calibre de vez 10K, é selecionada a bateria de 9 volts, é colocada no circuito em série com as outras. Você tem 12 volts aqui. Esse potenciômetro aqui é aquele que eu expliquei no bem na aula 1, que você faz o ajuste de zero. Por quê? Quando eu seleciono esses calibres aqui, claro que cada um tem seu resistor. A tensão é de 3 volts, mas de acordo com o resistor de cada calibre desse aqui, isso aqui pode subir mais ou menos, ok? Então, o que eu preciso para que não faça uma leitura errada, eu vou mostrar tudo isso na aula prática, tá? Eu preciso compensar essa perda de tensão. Então, eu ajusto o potenciômetro. Se o potenciômetro variável, vou explicar isso na minha aula de sobre resistores, que é a minha próxima aula, acho que do meu curso de eletrônica. É um resistor variável. Eu tenho aqui um ponto central e do outro lado eu tenho um extremo que vai para o galvanômetro e tenho outro extremo que vai para o negativo. Então, o que acontece? Quando eu giro mais para cá, eu pego a tensão, tá? A da bateria e jogo mais para o galvanômetro. Então, eu jogo mais tensão para cá. Quando eu tenho mais tensão, eu deflexiono mais para lá o galvanômetro. Se eu girar o potenciômetro mais para o lado de cá, eu pego parte dessa e jogo para o negativo. Então, eu diminuo a tensão que vem com o galvanômetro. Se eu diminuo a tensão que vem com o galvanômetro, o ponteiro reflexiona menos, ou seja, quando eu mudar, é óbvio que se eu mudar de 1 vezes 1K para o de 10K, a tensão vai dobrar, né? Vai de 3 para 12. Então, se a tensão aumentou, dobrou, aumentou, é óbvio que se o galvanômetro estava vindo até aqui,
quando aumentar para 12, ele vai bater com força no canto, porque a tensão aumentou, consequentemente, com a tensão maior, vai ter mais força de impulso, ele vai mais para o canto. Então, se eu ficar com ele batendo no canto, que eu vou explicar isso tudo na aula prática, aí você vai ver, se eu for fazer a leitura da resistência, vai dar uma leitura do valor errado, porque está fora da escala. Então, atuando no potenciômetro de ajuste de zero, eu faço com a tensão diminua, pego parte dessa tensão, jogo para o negativo e faço com que a tensão diminua no galvanômetro e ele volte até se encontrar com zero e você faz a leitura correta. Eu acho que deu para ficar bem claro, né? Com relação às duas pilhas, duas fontes de alimentação interna, a de 3 volts e 9 volts, como é o funcionamento delas e como elas se comportam com a seleção do calibre desejado. Assim como ocorreu com os circuitos anteriores para leitura de tensão em corrente, também é utilizado para resistor de galvanômetro para proteção do mesmo. Esse resistor sempre vai existir em um circuito do monte tecnológico, porque ele é responsável pela proteção dessa bobina aqui, como eu expliquei anterior. Se não tiver ele aqui, quando você estiver fazendo a leitura de corrente, tensão ou resistência, tiver excesso de corrente, a bobina vai romper e vai queimar o galvanômetro. Então, esse aqui sempre vai existir. E os resistores multiplicadores, que são aqueles resistores que eu expliquei anteriormente, servem para que o galvanômetro consiga fazer leituras maiores que seu fundo de escala. Isso vai ficar bem claro mais para frente agora, quando a gente for estudar as escalas deles, tá? Fazer estudo das escalas, vocês vão entender por quê. Então, como eu falei, cada calibre desse aqui tem o seu resistor de valor adequado. Geralmente o valor é um resistor que é muito difícil de encontrar, que os valores de tipo 39,4K, 1% de tolerância, isso aí tudo eu vou explicar na minha aula sobre resistores. Então são resistores precisos, resistores calculados para que o funcionamento dele seja perfeito para a leitura da grandeza a qual ele se comporta. E como eu disse, eles são ligados, né? Tem os resistores de R multiplicadores, cada calibre tem o seu resistor. E além disso, como eu expliquei anteriormente, tem esse potencial para o ajuste de zero de fundo de escala, como eu expliquei anteriormente. Agora eu vou falar uma coisa muito, muito importante. Com relação às pontas de prova. Observe, isso aqui que eu vou falar agora é só na seleção dos calibres para leitura de resistência. Observe o circuito aqui, ó. Tá vendo? A caneta positiva, a ponta de prova positiva do multiteste analógico, internamente é ligada ao negativo da bateria. E a ponta preta, que no caso seria o comum negativo, ela é ligada ao positivo das baterias através do galvanômetro. Para leitura de resistência, eu não vou entrar muito em detalhe agora, porque vai ser objeto da minha, do meu curso de eletrônica, que é sobre resistores. O resistor, ele não é polarizado, ok? Então, um resistor é uma resistência. Então, você, não importa a posição que você botar a ponta de prova, você vai conseguir medir a resistência. Ponto. Só que, para fazer um teste de um semicondutor, por exemplo, um diodo, ele é polarizado. E às vezes a gente utiliza o multiteste analógico para fazer dois testes nele: polarização direta e polarização inversa. Para que o diodo funcione na polarização direta, você tem que colocar o positivo no anodo e o negativo no catodo. Dessa forma, ele está polarizado diretamente e você consegue ter passagem de corrente. Em caso inverso, você vai botar o negativo no anodo, o positivo no catodo e não pode haver passagem de corrente. Se houver, existe uma fuga ou um culto no componente. A gente vai ver isso quando a gente entrar no estudo de semicondutores mais para frente. Mas o que eu quero explicar aqui, quando eu falar, vamos testar o diodo, você vai ter que botar a ponta positiva no anodo e a negativa no catodo, porque ele está polarizado diretamente. É aí que entra a questão. Aqui, ó, como eu expliquei, onde é que está o negativo aqui? Está na ponta vermelha. Então, se você for testar o diodo, pegar o vermelho e botar achando que é o positivo, colocar no anodo e o negativo no catodo, ele vai estar polarizado inversamente. Por que ele vai estar polarizado inversamente?
porque a ponta positiva do boot test, a vermelha, está ligada internamente ao negativo da bateria. Isso não acontece com o boot test digital, só com o boot test analógico. É óbvio que isso tudo eu vou explicar na aula prática, tá? Então, mas eu quero que vocês gravem isso, porque quando a gente está no estudo semicondutores, eu vou falar, olha, você lembra da minha aula sobre multiteste analógico, que eu expliquei que as pontas de provas na leitura de resistência são invertidas internamente a positivo. Se você pegar um multiteste, por exemplo, selecionar um calibre de 10K, pegar um multiteste digital e colocar ele aqui, eu vou ver que eu tenho 12 volts nessas duas pontas, tá? Para efeito de leitura da, como é isso? Para fazer leitura de resistência, preciso que circule uma corrente. Então, se eu vou fazer uma leitura de um resistor, por exemplo, de 10, de 4 mega, de 1 mega, eu preciso que eu tenha uma tensão elevada para passar por esse resistor, circule essa corrente para poder medir essa resistência. Então, só que aqui, ó, internamente, as pontas de provas, elas são invertidas, ou seja, você está vendo que o positivo é ligado no negativo da bateria e o positivo no negativo. Então, você tem que se atentar a isso aqui, porque quando a gente entrar no estudo dos semicondutores, que a gente for fazer um testar um diodo, testar um transistor, testar um MOSFET, isso aqui vai ser importante, ok? Mas para leitura de resistor, de resistência, isso não interessa, porque não é polarizado, é um componente que não é polarizado. Se você for testar a bobina de um transformador, que a gente também vai ver aqui, isso também não interessa, porque não é polarizada, ok? Só precisa gravar isso com relação aos semicondutores. Claro que quando a gente estiver fazendo as aulas sobre semicondutores, que eu fui ensinar a testar um diodo, eu vou lembrar isso aqui a vocês. Aí caso vocês não tenham assistido, é só voltar e assistir a aula, ok? Vamos dar seguimento aqui. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó, como eu falei, um esquema, um diagrama esquemático de um multiteste analógico, tá? Nós temos aqui o galvanômetro, tá vendo? Representado essa bola por uma seta, e essa seta nada mais é do que um ponto representando o ponteiro. Resistor de galvanômetro, tá vendo? Ligado em série. Em paralelo a ele, nós temos dois resistores limitadores de corrente, tá bom? E esse aqui, ó, é o diodo, ó. Lembra? Quem lembra da primeira aula aí sobre tensão alternada, leitura de tensão alternada, que eu falei que era colocado um diodo para retificação, porque o galvanômetro ele é polarizado, ele tem um mais ou menos. Então, se eu botar a tensão alternada aqui, ele não vai funcionar. Então, para que funcione perfeitamente, eu preciso retificar a tensão alternada. Como é que eu retifico? Diodo, ó. Já expliquei isso na aula, ó. Anodo, catodo. Se eu for testar isso como teste analógico, ó, positivo aqui, negativo aqui, polarizar diretamente a passagem de corrente. Negativo é positivo aqui, negativo aqui, polarizado inversamente numa passagem de corrente. Então, nesse caso aqui, ó, somente os semicírculos positivos são passados, ó. Ver aqui, ó, seleção da escala. Aqui eu tenho 10, 50, 250 mil volts ACV, tá vendo? Aqui nós temos leitura de resistências vezes 1, vezes 10, vezes 1K. Esse multiteste não tem um vezes 100, viu que eu falei anteriormente? Alguns multitestes não tem um vezes 100. Alguns tem, esse aqui não tem, ó. Esse esquema de um que não tem um vezes 100, só tem vezes 1, vezes 10, vezes 1K, vezes 10K. Observe, ó, como eu falei, ó, cada calibre tem o seu resistor interno, ó. Aqui não diz o valor deles, só dá R1, R22, R23. Aí você tem que ver na placa do circuito impresso. Se você estourar um resistor desse, ferrou, você não tem como trocar. Olha aqui as baterias, ó. A bateria de 3 volts, tá vendo? Como eu falei, ó, negativo da bateria, esse aqui é um símbolo de bateria, tá? Positivo da bateria, negativo da bateria. O negativo da bateria é ligado ao positivo da ponta de prova e o positivo vai para a seleção de calibres, ó. Se eu selecionar o vezes 1, aqui, ó, aqui é o contato, ó, que é onde você gira a chave e fecha a curta aqui, ó, entre esse, entre esse, entre esse. Quando eu selecionar vezes 10K, o que acontece?
positivo da bateria vai pro negativo da bateria de novo. Isso aqui, ó, bateria B2. Aqui, ó, representando duas baterias, uma, duas, aqui uma bateria, ó, B2. Então o positivo entra no negativo, fecha no negativo da bateria. Olha o resistor dele aqui, ó, R24. Outro calibre, os outros três estão aqui, o dele tá depois da bateria, ó. Aqui, ó, o potenciômetrozinho de ajuste de zero. Vendo como eu expliquei, um extremo vai para o galvanômetro e o outro vai para o negativo. Para leitura de corrente, a mesma coisa. Nós temos aqui, ó, outro tal. Esse aqui já não passa para a bateria só para leitura de resistência, tá vendo? A mesma coisa, ó, seleção de calibre, os resistorzinhos e a leitura de corrente contínua. 0,5. Você vê o que é que determina esse tipo de calibres aqui, se eu posso ler 1000 volts, é esse resistor aqui, ó. Cada vez que eu acrescento um resistor, vê que eles estão todos em série, ó, tá vendo? Eu tenho um resistor aqui em série, mais um em série, um em série, um em série, um em série. Então, cada vez que eu coloco um resistor desse aqui em série, vai aumentando a resistência, dessa forma eu consigo efetuar leitura de maior tensão. Aqui ele está dizendo que eu posso ler até 1000 volts, porque eu consigo ler 1000 volts, porque o engenheiro pegou, calculou todos esses resistores aqui. À medida que eu coloco um resistor desse, eu passo de 0,5 a 2,5 volts. Aí esse resistor somado com esse aqui permite ler 10 volts. Esses três mais esse daqui, ó, esse conjunto aqui permite ler 50, e assim sucessivamente. Então, cada resistor que eu vou acrescentando no circuito é calculado para que eu consiga aumentar a tensão de leitura do multiteste analógico. Então, só para vocês terem uma ideia mais ou menos do que eu expliquei anteriormente, de como funciona internamente o multiteste analógico. Eu botei aqui, e claro que existem diversos esquemas, né? Cada multiteste tem seu esquema, tem seu circuito particular, mas em tese é praticamente a mesma coisa. A base é essa aqui. Era só para vocês terem uma ideia. Eu vou finalizar por aqui a aula 2. Minha ideia era terminar a estrutura interna, né? Mostrar o comportamento internamente do galvanômetro para a leitura de resistência, mas como a aula ficou um pouco extensa, eu vou deixar para a aula 3 o estudo das escalas e dos calibres, ok? Então na aula 3 a gente dá continuidade. Um abraço aí, até na próxima aula. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.